vidro para saber até onde tu aguenta, porque é muito alto, o barulho é muito alto. Eu não sei qual é o tipo de ligação que eles estão fazendo ali, mas os turistas ficaram doidos. Os turistas adoraram conhecer esse negócio aí. Fica aqui na Noruega, né? Quem tá acompanhando o canal sabe que eu tô gravando vários pequenos vídeos aí pro canal. Em Oslo, eu vou até sair daqui de perto que eu não consigo falar. Nossa, muito barulho, muito bacana. Quer dizer, é bacana a experiência, mas não dá pra ficar muito tempo lá não. E aqui agora eu tô num mercadinho, ó. Mercadinho simples, mas bem agradável. Fica na beira daqui do rio, né? E... bom, a princípio, o que eu tenho pra falar desse ponto onde eu tô é só isso. Tá tendo até um churrasco ali, gente. Deixa eu mostrar lá pra vocês, peraí. Ai, caramba. Tem alguma coisa ali pegando fogo, mas eu acho que é só pra esquentar as mãos mesmo. Tipo como tá acontecendo aqui agora. Bom, pessoal, pequenas curiosidades aqui de Oslo, na Noruega. Espero que vocês estejam gostando. O canal tá indo bem. Vídeos pequenininhos. Instagram tá com um bom feedback aí, um bom retorno de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!